I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can heal it all, I just gotta get through. I just gotta get through, I just gotta get through. Cause I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's... Olha aí, gurizada, o molejão do truque. 33 molas, se eu não me engano. Vamos contar aqui, gurizada, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33 molas, gurizada. Molejão do truque ficou com 33 molas, gurizada. Cê tá doido? É mola com força, né? É nóis. E a produção aqui não para, gurizada. Você tá doido. Vou mostrar pra vocês ali. O para-choquezão já tá com a sinaleira ali agora. O tamanho do para-choquezão aí, gurizada. Tô entrando debaixo da Crates aí. Já botei aí sinaleirinha. Já tá tudo funcionando aí, graças a Deus. Aqui já tá nos preparativos final já, gurizada. Agora é mais... terminar as soldas, apertar os para-choques. Vai ter que botar o truque aqui para ver se vai ficar... truque não, desculpa. Ó. Molejão do truque aí, gurizada. Mas pensa num serviço top, gurizada. Meu Deus do céu, era um sonho ver um molejão velho disso aí. Olha aí, gurizada. Você tá doido, é um molejão. Meu Deus do céu. Senhor do molejo. Tu é louco. Os fogaréu ali. É um molejão. Meu Deus do céu. Minha produção aqui não para. Já dá pra ir pra lá. Edu corre pra lá, corre pra cá também. Não para. Viu o molejo do truque ali? É. Viu o molejo do truque? Ficou um molejão. É verdade. Eu sou muito ansioso, gurizada. Não sei se vocês perceberam. Mas ficou um monstro, velho. 33 molas, tudo escaladinho, ó, galera. Cê tá doido. Melhor que isso, só mais um desse, né? É. Eu tava falando pra gurizada, se fosse eu que fosse fazer, uma mola já ia ficar aqui, a outra lá, outra aqui, outra lá, outra aqui. Escalada ao contrário, né? Fazendo a furação pra passar o... Esse aí nós vamos pintar de vermelho, gurizada. Pra dar uma diferenciada. Fica chique, né? Vou parar de destrovar a gurizada aqui que... estão peleando. E aqui é caminhãozada que o Edu presta serviço também, manutenção. Serviço com força, gurizada. 24.250, Idecão aí também fazendo serviço. Estradinha. Olha a grossura do diferencial do caixão. Cê tá doido. Motorzão do 38, tava conversando com o dono do caminhão aí. Motor do 38, 380 cavalos, gurizada. Cê tá doido, trepa até embarrando, cê. Cê é louco. Além de estar ao contrário, ele estava ao contrário o lado também, que né? Tem outro. Que caralho. Obrigado, forte abraço. Hoje é regulado a cada lado, é do outro lado. Que
Você vê olhando assim é fácil, gurizada, mas vai botar a mão pra fazer. Fecho, meu Deus do céu. Chega por hoje, gurizada. Gurizada nem almoçou hoje aí, pá. Terminar. Bem dizer, terminaram os dois fechos, né? Tá pronto, só furar e... Uhum. Show de bola, gurizada. Monstro no fecho, você tá doido. Monstro no fecho, gurizada. Foi 33 mole, mais um calcinho ainda pra dar conta. Você tá doido. Agora é hora boa? Agora essa é. Essa é a hora aqui, ó. Você tá doido, gurizada. Quero vir a trabalhar com esse caminhão, né? Tu não vai reclamar, né? Ficou alto, né? Desce num caminhão que ficou alto, gurizada. Você tá doido. PRF ama. Você tá doido. Oh. Ah, tá brabo hoje, ô, velho. Isso aí, galera. Caminhão mais bonito de Tatuí aqui, esse cara aqui. Ah. Ah, a galera vai ficar com ciúme. Olha aí o corte cirúrgico. Você tá doido. Ficou alto o caminhão, né? Esse caminhão aqui do irmão aqui é da Vitinã. Pode ver que a parede é de Vitinã. Ele é. Saiu da guerra. Ele é como um frado, né? Entre lá debaixo do caminhão pra me mostrar pra gurizada. Entra aí debaixo pra me mostrar pra gurizada. Olha só, olha. Olha só o tamanho. Dá pra passar correndo, dá pra pegar até de PTK a bola aqui, mano. Você tá doido, gurizada? Gurizada, gente boa, você tá doido. Olha aí, gurizada. O pessoal do posto de mola aqui agora acabou de colocar o fechão de mola aí, ó. Top, gurizada, você tá doido. Que cachorro, Edu? Filé, né? Top mesmo, gurizada. Que fechão de mola. Só se incomodar, né, Edu? Que top, gurizada, você tá doido. Nossa, top mesmo. Fechão de mola, gurizada. Você tá doido. Que nem o Edu diz, bom pra se incomodar agora, né? Você tá doido, gurizada. Lado de cá já tá... Bem dizer, pronto. Falta... apertar ali. E os guri passar uma tinta no fecho de mola. Acredito que amanhã de manhã já vai ser instalado. Suspensor ali já foi frouxado também, vai ter que jogar ele um pouquinho pra frente aqui. E aqui atrás é só solda, basicamente solda, cruzado. Agora já tá nos ajustes finais, bem dizer. Bem dizer, mais é solda agora e passar uma tintinha aí. Ficou top, né? Chique, hein? Chique, baita do molejão. Você tá doido. Monstro do molejão, gurizada. Tu é louco. E aí, gurizada. Olha a relíquia aí que apareceu. Esse aqui é o dono. É, top. Você tá doido. Olha aí, gurizada. Vou mostrar por dentro pra vocês aqui. Olha o capricho, gurizada. Olha o capricho do caminhão. Vai vendo, gurizada, olha. Caminhão não tem ano, tem dono. Você tá doido, olha. Rodinha de alumínio. Mal de pneu, né, gurizada? Olha aí, ó. Olha que chique. Olha o escapamentozão dele lá. Importado lá dos Estados Unidos, ele falou.
Top, gurizada, top. O velho meu vem enlouquece. Olha o tanquinho que eu quero colocar na Tereza um dia, gurizada. Esse aqui, ó. Tanquinho redondo. Que massa! É este de ônibus? Este de ônibus. É? Olha. Top, né? Você quer abrir o motor ali pra nós dar uma olhadinha? Olha aí, gurizada. Será que é baixinha, bichona ou não? Chegado! Motorista! Olha aí, ó. E o capricho desse caminhão, gurizada. Olha. Frentezinha abaixo, suspensão a ar. Motorzão, diz ele que tá com 3 mil quilômetros, ele falou que tá o motor, né? 3 mil, né? É novinho, né? Foi feito faz recentemente o motor do caminhão. Top, gurizada. Top, você tá doido. Baixinho, bichão. Speedline na frente, suspensão a ar. Eu achei de ônibus, ele falou. Vou botar um eixão de ônibus na Tereza um dia também, gurizada. Agora esse tanque me conquista, gurizada. Esse tanquinho redondo, 300 litros aqui. Acho que é 300 aqui. Esse tanquinho eu acho massa. Ah, muda o caminhão. Você tá doido. Medo. Dá um salve pra galera do YouTube. E aí, é nóis, tio. Valeu. Nós três, coloca na frente. Edu aqui, academia também, agora, gurizada. Eu me garanto por meia pessoa. Vai. Viu, mas se o gurizão filmar, eu não consigo. Isso, a minha força. A minha força não vai. Tá com um dedo só. Vai, vai. E, ó. Olha ali, ó. Não, esse. Deu o Marrone. Cadê o Marrone? Doido. É um molejão. Só vai ou não? Onde você caiu? Onde você vai? Onde você caiu? Vamos lá no meio, lá, lá, tem que fazer. Não, é porque eu tenho que. Aí eu não tenho força com a esquerda aqui? Oxi, é. Não, ô, Samuel. Oh, agora é a hora boa, gurizada. É, só ele aqui, vai. Vamos ver. Pega aqui, ó. Entendeu? Pega aqui, vem. Bora, vai. Agora, Não. Ali com o meu pé. Não. Vai.
Vai. Vem que agora, peraí. Peraí, passa pra lá. Ergue. Peraí, você viu o trago? Calma. Você tá em quatro? Seu bunda, mano. Você viu o trago? Eu tava sozinho, o outro dedo você tá aí, pô. Peraí. Tá entregando meu carro. Vai. A balança, vai. Vai. Aê. Criança. Mais. Nossa, vai onde? Mas não sei aí, que não. Não, peraí. Vai pegar calço, né? Vai pegar calço ainda. Pegar o calço, vai pra vocês. Pega lá, bora. Bora aqui, ó. Levanta lá. Eu tô até agora meio que sem reação.
que o caminhão ficou muito top, gurizada. O caminhão ficou muito massa, muito top mesmo. Nossa, ficou massa mesmo, gurizada. Mudou o caminhão. Ficou alto também, gurizada. Cê tá doido, olha do zero lá. Ficou top. Meu Deus do céu. O caminhão ficou top, pessoal. Top, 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 top. Tem nem muita reação pra falar. Que trabalho, gurizada. Você tá doido. Olha o molejão que ficou. E o Rafael tá ligado. E Rafael? Top. Meu Deus, sem não tem o que dizer. Tô sem reação, não tô acreditando ainda. O caminhão ficou muito lindo. Tá filmando ali, eu filmando aqui, o Rafael filmando ali. E aqui tá, ó, só sorriso no rosto. Nossa, ficou lindo. Ficou lindo, sentado aí. Agora, pessoal, finalzinho de tarde, nós vamos dar um talento aqui nas rodas. Vai lá pra cá. Ficou top o caminhão, gurizada. Meu Deus do céu, que sonho. Mais um, graças a Deus, realizado. Olha a altura que ficou o caminhão. Dá um salve! Ô, joia! Você tá doido! O caminhão ficou massa, gurizada. Ficou massa mesmo. Alta ela. Você tá doido. Tô sem reação, gurizada. Tô sem reação. Só tenho a agradecer o Edu, o posto de molas aí, a gurizada. 100% atendimento top, gurizada. Top mesmo, olha aí, ó. Posto de molas Trevo, gurizada. Quinta Tatuí, São Paulo, olha. Meu Deus, ficou massa o caminhão, gurizada. Ficou massa, você tá doido. Eu achei muito top mesmo. Cê dá tá um salve pra gurizada aí. Finalzinho de tarde, temos aqui em Tatuí. Dá um salve aí. Dá um salve aí, esse videozão vai pro YouTube, hein? Dá um salve aí. Esse é pro YouTube. Ó a naveira do homem, hein? 20 anos já é piloto de nave eixo, né? Acabou, né? Olha aí, ó. Você tá doido. Posso mostrar a loja ali? Posso mostrar a loja? Olha aí, ó, gurizada. Cat acessórios aqui em Tatuí, ó. Você tá doido. Aqui é o paraíso, gurizada. Aqui... O cara quer pegar tudo, comprar tudo. Você tá doido, pena que falta os pilos. Ganhei um pretinho dele, cadê? Ó? Não tá aqui, depois eu mostro pra vocês ali o pretinho que eu ganhei. Bom, vou mostrar no caminhão que eles já passaram, pretinho. Loja bem completa, aí não tem o que não tem. Ó o preteador dos homens, ó. Você tá doido. Bem brilhoso. Estão colando adesivo aqui do posto de mola agora também, gurizada. Na travessa da carroceria. Colemos um ali. Cruzada medonha aí. Ficou alta, né? Ficou boa? Terezona aí, cruzada. Apareceu um sonho que eu tô vendo ela alta. Você tá doido. Vai deixar de ser cu de arrasta agora. Ó, os carrão baixo. Ali ele já colou também, ó. Posto de molas tá tudo aí, cruzada. Você tá doido. Só tem a agradecer aí, cruzada. Aí, o Edu aí me abriu muitas portas aí pra mim... Não gastei um real no posto de mola aí, gurizada. Ganhei tudo. E por ser um serviço ganhado, gurizada, não foi poupado nada. Não foi poupado um parafuso, nada. Tudo peça nova. Só no para-choque aqui o Edu gastou quase 1,5 mil, gurizada. Só pra fazer esse para-choque. Mas olha, olha que top aí, gurizada. Você tá doido. Só agradecer aí. Quem quiser, não é porque eu ganhei, gurizada. Mas quem quiser erguer seu caminhão aí no posto de mola, aí tá mais que indicado, gurizada. Serviço é de qualidade dos homens. É de qualidade. Você tá doido. Só tem a agradecer. Fechou, gurizada? Eu falei que ia mostrar pra vocês como é que ficou o caminhão aí. Essa foi a altura que ficou. Ficou alta, tem que fugir agora dos guardas, gurizada. Andar meio escondidote aí de noite. Mas ficou top, gurizada. Vale a pena andar caminhão assim. Você tá doido. Só tem a agradecer aí, gurizada. A Dani vai colocar no final do vídeo todas as redes sociais do posto de molas, gurizada.
Show de bola aí, só tenho a agradecer aí. E obrigado a toda a equipe do Posto de Molas Trevas, gurizada. Você tá doido. Até o próximo vídeo. Falou!